burada fizeştiler. Gittim burada. Uma semana estás a fazer o quê? Noites ou tardes? Eu esta semana estou de férias. Ah, eu também estou de férias forçadas. Ainda é isto, ainda é férias do ano passado. Foda-se, eu tenho tantas férias para usar. Tenho 3 semanas do ano passado ainda. Foscas? Yeah. E é só 5 dias. E as férias todas deste ano? Mais 4. Vai para aí, pessoal. Estão bem, estão bem. 1, 2. Got a target here. Alright, Max, let's get it done. Ah, cabrão! Foda-se, puta das caralhadas, meu fogo, meu! Ainda bem que esqueci, ué! Zé Gulag outra vez, fuck! You're up, soldier! Now go sort this fucker out! Como é que é possível? Ah! Xiii, eu pensei que o gajo estivesse morto, meu. Não tá! Ah, foda-se! Ai, não, eu estou a gravar isto, depois tens que ver, man. Ai, a sério, man. Ah, eu pensei que o gajo estivesse já morto. Ei! Que mal, man, que mal! Olha o Felipe. Está a convidar? Yeah. Se quiseres sair, estás à vontade. Ó, já está.